Muito bem, vamos fazer a abertura oficial do programa de hoje e vamos questionar o nosso glorioso Dido, que eu gostaria que falasse um pouquinho a respeito do que está acontecendo lá no Rio Grande Amado, que o tricolor dos Pampas está tirando de letra, meteu 5-1 no Santos, enquanto que o glorioso Esporte Clube Internacional no Rio de Janeiro perdeu para o Flamengo por 2-0. Dido, qual é a avaliação que tu faz dessas duas equipes, que queira ou não queira, embora seja a Chapecoense a nossa preferida, eles ainda deixam alguma marca aqui na nossa região, né? Certamente, até porque a região foi colonizada, né, por pessoal do Rio Grande, então, e podemos falar com toda certeza que não é ruim a gente torcer para um segundo time. É lógico que a nossa Chapecoense é o nosso primeiro time, é o time do nosso coração, mas nós temos o Inter e o Grêmio e são dois grandes rivais aí que vai ser pela eternidade. Agora, você falar hoje do Grêmio e do Inter, existe uma discrepância muito grande entre os dois. Novamente, né? Aliás, de bastidores se comenta e se brinca muito que quando um time vai bem, o outro tem que ir mal. E, novamente, esse ano, agora 2018, o Grêmio já começou atropelando todo mundo. Já inicia com dois títulos aí, né? Que foi a Recopa e o Campeonato. E aí, hoje, a gente está em busca, quem é o Grêmio? O Grêmio está em busca de Libertadores, de Copa do Brasil, e quem sabe aí beliscar até o Campeonato Brasileiro. No entanto, priorizar um, talvez vai ser a definição maior que vai acontecer dentro do Grêmio. Já o nosso co-irmão, o Colorado, o Jorge tem um carinho muito grande e um respeito, né? Embora o meu segundo time seja o Grêmio, eu tenho que falar, não tem como não falar, né? Depois do baile de ontem, a gente tem que dizer, ó, eu sou gremista. Mas, enfim, o Internacional, ele está por um momento difícil novamente, né? Inclusive, numa reportagem que aconteceu agora há poucos dias, uma das equipes mais endividadas aí do Brasil. Isso nos deixa triste, porque hoje o futebol, você está trabalhando aí com gestão financeira muito forte, se trabalhando uma gestão em cima do financeiro, e Chapecó e Chapecoense é um grande exemplo de tudo isso, né? Porque tem uma gestão enxuta, uma gestão muito bem alicerçada com a sua base, enfim. E aí você vê o Internacional, que está aqui do lado, com uma dívida tremenda. Então, falar do Inter e Grêmio hoje, de certa forma, fica até fácil, porque existe essa discrepância, essa diferença muito grande, que hoje um time, infelizmente, está muito ruim, né? Que está com grande dificuldade aí, que veio de uma segunda divisão, que veio com uma série de problemas aí, extra-campos ainda, né? Inclusive, se comentava muito que a gestão do Pífaro foi totalmente um desastre, e isso é uma consequência. E o Grêmio hoje, que felizmente também está numa grande fase, um grande momento, inclusive o Renato Gaúcho sendo cotado aí como talvez o terceiro melhor técnico do planeta, né? Então não é do Brasil, é o comentário que está aí circulando aí nas redes sociais. Não, mas aí também eu vou te contar uma coisa. Meu pai, e os Gordinhola não entrou nenhum, pelo jeito, porque tem uns 8 treinadores do futebol brasileiro, me diga, passe a receita, pelo amor de Deus, Dido, tem uns 8 treinadores do futebol brasileiro, no mínimo 8, que estão muito acima do peso, né, que estão chamando a turma do Gordinhola. Então, a receita é muito simples e básica. Aliás, eu quero convidar o amigo Plínio, o Marcos aqui e os nossos amigos que estão nos assistindo, que vão lá para o Verdão. Inclusive, estou trabalhando lá também agora, no Verdão. Hoje a gente tem um complexo lá que é um espetáculo, com caminhadas, com espaço verde, com um amplo lugar para você tomar uma mateada, conversar, caminhar, correr, enfim, praticar esportes, que é o que a gente acaba fazendo com que a gente elimine peso, né? Posso dizer para você que não estou ainda naquilo que eu queria, mas a gente está buscando. Então, eu na brincadeira aí, em 90 dias, eu acabei perdendo 15 quilos, né? 15. Eliminei 15 quilos. Então, a gente ficou com uma magra. Mas nós estava judiado, tu não pensa? A mulher reclamava já. Tá certo. Muito bem. O Marcos, tua avaliação sobre Grêmio e Internacional. Depois nós vamos falar. Não, Chapecoense, calma, tem muito tempo ainda, nós vamos falar muito sobre a Chapecoense. Grêmio e Internacional, que parâmetro faz? Tu simpatiza mais com qual dos dois? Bem, eu sou colorado. Ai. Fechou a dupla granala. Plínio, eu gostaria de falar no Grêmio e vou falar, sim, lógico, no Colorado, e vou falar da Chapecoense.
Quando aconteceu aquele desastre horrível que o mundo todo, né, se sensibilizou. Exatamente. Então nós ficamos muito tristes com aquilo. E nessa época, eu não sei se tu notou, se o Dinomênico notou, que a equipe da Chapecoense, ela tinha pego naquele momento uma performance de um time grande. O que acontecia? Os times vinham jogar aqui com a Chapecoense e ela, aos pouquinhos, ela ia munindo os times. Aos poucos. Aí o pessoal dizia assim, mas como? Esse time aí não vai para frente, não vai... Daqui um pouquinho era 1-0 para a Chapecoense. Então ela tinha aprendido uma maneira de jogar, apesar que a Chapecoense é um time grande, mas ela tinha aprendido uma maneira de jogar com os clubes grandes. Então, hoje, o Grêmio, é isso aí, você olha o time do Grêmio, ele mune, ele vai munindo aos pouquinhos o adversário, ele vai moendo, daqui um pouquinho gol. Os três homens do meio são fundamentais nessa equipe do Grêmio, que é o Maico. O Maico está jogando mais bola que o Arthur. É verdade. Acredite se quiser. Não porque ele fez dois gols ontem, porque o Maico ele é um jogador mais agudo. E defensivo ao mesmo tempo. Exatamente. E o Arthur não, ele joga, ele sai para os lados e coisa, mas o Maico se transformou num grande jogador no Grêmio. Daí. Pode ser convocado para a seleção? Olha, eu acredito que da maneira que está jogando, pode. Qualidade tem? Tem qualidade, exatamente. Um jogador hoje, forte. Hoje ele está jogando muito. Eu sou colorado, mas eu reconheço. Hoje ele está jogando muita bola. E quanto ao Colorado, o Colorado vem de uma segunda divisão, contratou jogadores que ele achava que ia dar resposta imediata e não está dando. Mas eu acho que o Internacional vai fazer ainda uma boa campanha. É que o Internacional já pegou aqueles... Os Coba Criada, tudo de cara, né? E agora, domingo, tem mais um, né?